Olá meninas, olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. E o vídeo de hoje é um daqueles vídeos de dicas. Sim, dicas maravilhosas aí pra você mamãe que tem filhos, sabe? Que vive resfriado, né gente? Com essa virada do tempo, a criança desanda, fica resfriada, que eu vim trazer aqui para vocês uma dica maravilhosa, que é o xarope de beterraba. Aqui em casa não falta o xarope de beterraba. Sim, meninas. Você pode me falando, pode estar perguntando aí, como assim o xarope de beterraba? O que você vai precisar para usar para fazer esse xarope de beterraba, gente? Vou mostrar aqui a receitinha. Eu vou usar 2 beterraba e mel. Gente, esse vidrão de mel aqui eu já fiz muitas receitinhas com eles, que é grandão, é o mel natural, tá, gente? Se vai usar um recipiente, né, assim de vidro, tem que ser de vidro, tá, gente? Eu usei esse daqui pra fazer o xarope. Quer falar um oi? Fala um oi. Oi. Então é isso, meninas. E bora lá, vou preparar esse xarope aqui com você. Bom, meninas, para você preparar o xarope de beterraba, você vai cortar a beterraba em cubinhos, tá? E tem que ser uma beterraba crua, sem estar cozida, tá, meninas? Aqui vocês vão cortar elas, né? Todas em cubinho. Vai dar preferência de vocês, tá bom? Se vocês querem cortar a beterraba em rodela, também pode estar cortando em rodela. Eu preferi cortar ela assim, em cubinhos, tá? E ela tem que ser crua e descascada. Também vocês podem fazer o xarope com casca. Lava bem a casca, né? Higieniza bem a beterraba para poder fazer o xarope com casca. Eu tirei a casca. Eu preferi tirar a casca para fazer o xarope, tá, meninas? Aqui eu estou cortando todas elas em cubinho, né? Para poder fazer o xarope. E esse xarope fica divino. Para as criançadas aí, meninas que tem tosse, bronquite, é ótimo. Só recomendando uma coisinha. Para criança, né? Tem criança também que tem diabetes. Vocês têm que maneirar um pouquinho. Até o adulto pode estar consumindo, mas se tiver diabetes, essa doença, tem que maneirar um pouquinho no consumo do xarope, tá, meninas? Ou vocês podem estar, será, ir até o médico, perguntar se pode usar ou não, tá? Então, meninas, aqui já cortei todas a beterraba em cubinho, né? E vou colocar nesse refratário de vidro, tá? Vocês podem colocar também na refratário de vidro. Não usa muito refratário de plástico, não, tá, gente? Usa mais de vidro, tá? Que é ótimo, maravilhoso esse xarope pra fazer. E assim, você vai deixar em conserva que em 24 horas. Ou quanto mais velho ficar o xarope, é melhor, que ele vai soltar um caldo, tá? Aqui eu coloquei umas colheres de chá de mel. Tem que ser o mel natural, meninas. Eu recomendo o mel natural, tá? Pra você estar colocando. Que, sabe, procura bem mesmo, alguém que trabalha com mel, com abelha e tal, para você estar comprando o mel natural, tá? Olha só como eu coloquei o mel todinho em cima da beterraba. Aqui você vai fechar, né, tampar, vedar bem mesmo, né, meu Deus, o pote, né, que vocês possam estar utilizando e para não entrar ar, tá, gente? E coloca na geladeira, deixa fazer o xarope. Para você estar consumindo, principalmente com criança, tira da geladeira no dia seguinte, né? Deixa tirar o gelo para estar consumindo, tá bom, meninas? É super fácil esse xarope para você estar fazendo aí, ó, né, gente? É muito bom mesmo. Então é isso. Agora eu vou colocar a tampa, né? Coloco a tampa. Essa tampa aqui, ela tem umas borrachinhas aqui do lado que veda bem mesmo. E deixo por 24 horas de conserva. Aqui ele vai deixar que ele vai derreter um xarope, o caldo da beterraba. É ótimo para as crianças que tem tosse, que tem bronquite,
tá, meninas? É muito bom mesmo essa receitinha. Essa receitinha aqui eu peguei já num site também, que é do doutor, acho que é doutor Flávio, se eu não me engano, que tem essa receitinha aqui, tá, gente? Que passou que, pra não ficar dando, as crianças resfriou, tá tossindo e vai, né, dando antibiótico forte, essas coisas. O remédio natural é o melhor possível, tá, meninas? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha maravilhosa aí. Deixa seu like e deixa um recadinho aqui se vocês já usaram o xarope de beterraba aí. Até você mesmo adulto pode estar tomando esse xarope, tá bom? Um grande beijão e tchau! E até mais alguns vídeos de dicas maravilhosas aqui pra vocês. Tchau!